Chama ele. Tá vendo, Chico? Cadê ele? Chama ele, René. Cadê ele? Passarem miserável. Esse é um triste, viu? Oi. É mesmo, é? Chico! A mulher falou que ali a dona do... Da Alto Norte, a mulher do dono da Alto Norte, que ela tem essa taxa aqui. Ela mandou, o marido dela vir aqui, eu mesmo, CRD, R$ 2.000 para ele passar aqui. Vai, gente, manda ele cantar. Ele tirou o chapéu. O chapéu, para ele cortar sua cabeça. Vai, canta, vai, canta. Bota ele na tua cabeça, ele. Canta, vai. Ele faz dois, né? Joga no facão, ele. Segura aqui. Chico! Canta, corre, canta. Vai, canta, vai, canta. Joga ele, ele. É foda, não. Vem, meu vez. Cadê meu velho? Vai, vai, vai. Ele tá com o rodinho também. Eu também. Vou rodar ele aqui, não? Segura ele. A Dina também tá. Fiel, ó. Não ensinaram. Só outras vezes, mas só mais vai ficar. Segura ele, quando tiver lá, corre pra ele, vai. Vai logo. Rapaz, o bicho agoniado com ele. Vai, ele vai estar agoniado, vai. Vai.